filhos e netos, que com sua oferta expressam o carinho e também a alegria de poder participar da esperança de um novo olhar sobre o mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, Pai, é nosso dever dar-vos graças. É nossa salvação dar-vos glória. Só vós sois o Deus vivo e verdadeiro, que existis antes de todo o tempo e permaneceis para sempre, habitando em luz inacessível. Mas porque sois o Deus de bondade e a fonte da vida, fizeste todas as coisas para cobrir de bênção as vossas criaturas e a muitos alegrar com a vossa luz. Alegramos, ó Pai, com a vossa luz. Eis, pois, diante de vós, todos os anjos que vos servem glorificam sem cessar, contemplando a vossa glória. Com eles, também nós, e por nossa voz, tudo o que criastes, celebramos